É uma pena que seus amigos não estejam aqui para ver a sua derrota. Energia. Quase. Chega. Sim. Ai, esse é mim. Eu vi. Mais um? E quem seria você? Eu quero que você conheça um mega viajante. E nós vamos te dar uma mega lição. Que você jamais esquecerá. Vamos nessa. Mega chute. Rangers. Se é isso que você quer. O painel mostra um míssil Mega V3. Vamos conferir. Modo Mega Míssil V3. Força total, preparar para lançar. Mega míssil, disparar! Rangers! Rangers, são vocês! Somos nós, Alpha. Voltamos. É, estamos bem. Graças a você, cara. É. Estamos te devendo. Como se sente? Acho que eu preciso de férias. Brincadeirinha. Valeu, Alpha. Como é que está isso aí? Ok, circuito A46 a C47, queimados. Ai, esse circuito vai levar dias para ser reconfigurado. Andrews, Alpha disse que os circuitos têm que ser totalmente reconfigurados. Andrews. Circuito do receptor também. Energia quase zerada. Primeiro vamos consertar a Deca. Energia quase zerada. Ainda está tudo calmo na Terra. Olha de perto. Ela sabe que estamos avariados. Vai aprontar alguma coisa.